o canote retrátil nos últimos tempos tem se tornado um sistema bastante popular entre os ciclistas, mas a verdade é que o Canote Retrátil não é nenhuma novidade. Já há um bom tempo ele vem sendo aproveitado como um excelente benefício pela galera do MTB lá no Enduro, ao ontem, para quem realmente pratica um pedal mais trail de fato. E atualmente a gente tem visto o Canote Retrátil em diversas modalidades, em diversos tipos de bikes, inclusive, como por exemplo, até mesmo numa bike como essa aqui, uma bike hardtail. E sim, eu sei que muita gente agora está pensando o que que um canote retrátil está fazendo em uma bike hardtail Mas o mais importante é que nesse vídeo aqui nós vamos entender de fato o que é um canote retrátil Por que, que ele pode valer a pena ou não e por que, que é importante você já ir se familiarizando com esse sistema Que talvez amanhã ou depois você possa vir precisar e utilizar na sua bike também Indiferente da modalidade aí que você costuma praticar Bora porque é isso que nós vamos ver no vídeo de hoje. Para começar o nosso vídeo, eu já te convido a dar uma boa analisada na imagem que está aparecendo na sua tela agora. Observem que claramente é um canote retrátil que está instalado em um que? Uma bike hardtail. Dá só uma olhada. Vamos lá. Opa! Não para. Oh! Agora sim, hein? você que estava pensando que uma bike hardtail poderia chegar a ser um pecado utilizar um canote retrátil. Imagina só agora uma bike dessa, sim galera, uma Speed, uma bike de estrada que está utilizando um canote retrátil. É bem possível que você já tenha visto em algum local aí alguma matéria ou algum take, algum vídeo nas suas redes sociais, inclusive falando desse caso. Mas hoje eu vou te contar em mais detalhes aqui também. Tudo isso para explicar sobre o canote retrátil que está sendo utilizado até nas speeds. Galera, de forma simples e rápida, o canote retrátil é um canote que tem um sistema que te permite um ajuste de altura durante o seu pedal. E esse ajuste ele é acionado por meio de uma trava, que ela pode estar acoplada aqui logo abaixo do selim. Principalmente os modelos mais antigos vinham com uma trava que atualmente já não é mais tão utilizada, até porque também não era uma coisa tão prática assim, mas o que é mais popular hoje em dia é como esse meu aqui agora. Que funciona basicamente assim, eu tenho a trava aqui, aqui está o meu canote, eu simplesmente vou acionar a trava aqui agora e vou liberar o curso do canote novamente. Canote retrácte, então me permite que eu faça ajuste de altura do meu selim enquanto eu estou pedalando. Mas o que, que isso de fato me traz vantagens? Onde que eu posso utilizar isso? Talvez você mesmo aí já fez algum trecho, algum pedal em que você chegou em alguma situação que você sentiu aquela insegurança, aquele desconforto por estar tá fazendo, por exemplo, uma descida com um canote muito alto e aí tem aquele lance, ah eu vou jogar o meu corpo um pouco mais para trás e às vezes fica um pouco difícil porque o canote está alto o que, que você faz numa situação dessa, como eu já fiz algumas vezes, o que, que você faz? você tem que parar a bike, baixar o teu canote um pouquinho e aí você continua o teu percurso aí mais para frente, quando você passou todo aquele trecho que você estava fazendo você para novamente, levanta o canote e continua então imagina cada vez que você precisa fazer isso, você tem que ficar descendo da bike para fazer isso. Você perde um pouco de tempo, você perde bastante tempo, na verdade, principalmente se você estiver participando de uma prova. Se o cara vai fazer uma prova, por exemplo, aí e tem que se colocar numa situação dessa, onde ele precisa baixar o selim, ele vai ter que pensar em duas saídas. Ou ele simplesmente deixa como está e aí acaba comprometendo a sua performance e até mesmo a sua segurança, ou então ele de fato para, baixa o selim, faz aquele trajeto, saiu, sobe de novo e aí perde um tempo. Acho que já deu para entender onde eu quero chegar. O Canote Retrátil resolve esse tipo de situação, ele simplesmente te ajuda a ganhar tempo. E você faz isso tudo de forma remota, muito prático. E é muito importante que você saiba que você pode controlar esse nível de altura. Até já vi vídeos de pessoas falando que o canote tinha que ficar todo baixo ou todo recolhido. Hoje em dia não funciona assim, tá galera? Esse por exemplo que eu tenho aqui, eu consigo uh, colocar na altura que eu quero. Então deixa eu explicar para vocês como é que funciona. Primeiro. Ele está instalado já da forma normal com que eu pedalo sentado no cilindro. A altura que ele está ajustado aqui já está dentro do meu bike fit para que ele fique na minha altura quando eu pedalo sentado normal. Quando eu vejo que eu vou estar em alguma parte do percurso em que eu vejo que é interessante o canote estar mais baixo, aí é nesse momento que eu começo a baixar o canote dentro da necessidade que eu tenho. Ele funciona da seguinte forma: entrei na bike. Assim que eu sentar na minha bike aqui, galera, por exemplo, eu vou sentar na bike aqui, o próprio peso do ciclista já ajuda para que eu possa baixar o canote. Então eu vou apertar na trava aqui, reparem que ele já vai lá para baixo, ó. Baixou, 100% aqui, ó. Aqui ele está 100% baixado, tá? Eu posso agora encontrar a altura ideal para aquele trecho que eu estou fazendo ali com a trava remota. Então olha só, galera, ó. Ó, para vocês entenderem, olha que devagarzinho que ele está indo. Suavemente eu vou pressionando a minha trava e ele vem na altura que eu quero. Quando eu tô pedalando com o corpo em cima, é mais fácil de controlar isso, tá? A acessibilidade fica melhor aqui sem nada em cima. Aqui não fica tão fácil. Então, se eu apertar muito aqui, ele já abre todo. Então, ó, como vocês podem ver, eu vou ajustando a altura que eu quero até ele chegar ao, a, a sua abertura máxima. Aí não tem mais o que fazer só baixando de novo, né? Tá vendo? Então, regulei. E assim que eu faço, galera, ó, abri 100% do canote. E você não precisa ter uma bike full suspension para fazer isso. Você pode ter sim uma bike hardtail como é o meu caso. Porque, ah, mesmo que você não seja uma pessoa que pratica o all ou o enduro, em algum momento você pode sair para pedalar e pegar lá uma descida bem inclinada e aí você tem esse benefício também. Antes de eu usar o canote retrato, eu usava um canote comum, como provavelmente você usa hoje também. Eu utilizava o canote mais baixo do que realmente ele deveria ser para mim. Praticamente uns 5 centímetros abaixo da altura normal para mim. Por que, que eu fazia isso? Justamente por causa do estilo Estilo de pedal que eu mais fazia, como eu fazia mais treio galera, então para eu não ter que ficar baixando e levantando meu canote o tempo inteiro, como eu expliquei para vocês, eu preferia deixar ele um pouquinho mais baixo. Isso me trazia a vantagem sim para mim fazer esses trechos mais técnicos, como eu falei agora para vocês. Porém, em alguns momentos eu tinha aquela certa dificuldade, por exemplo, uma subida mais inclinada já apanhava um pouco. Agora com o canote retrátil. Que bom, eu não passo mais por essa situação, né, galera? Então eu posso agora usar o canote no curso normal. Então para mim está sendo extremamente vantajoso, não tem nada do que reclamar. Mas por que que um canote desse foi parar? Lá numa bike de speed, galera, porque esse aí é o caso do atleta esloveno Matei Mahorik. Que bem recentemente, galera, agora, agora, esse ano ainda, venceu aí a prova de ciclismo de estrada a Milão Sanremo. Tá bom, então ele venceu a prova. E segundo ele mesmo, o canote retrátil foi decisivo para fazer com que ele conquistasse essa vitória, o primeiro lugar. O Matei Sanremo, galera, inclusive disse as seguintes palavras. Fiquei impressionado com o controle que tive sobre a bicicleta, o quanto me senti mais seguro e mais fácil corrigir os meus erros apenas apertando um botão. E também ele é o cara que popularizou aquela posição no ciclismo de estrada que muita gente conhece como super tank position, que é essa posição aí em que o ciclista sai do cilindro e vai lá para frente, lá para o quadro da bike, ele senta ali no quadro e ele fica nessa posição bem aerodinâmica e assim eles ganham bastante velocidade e faz com que eles tenham uma performance melhor nas descidas. Inclusive muitos outros ciclistas depois também começaram a adotar essa posição. E ele foi um dos primeiros aí que tem relatos que realmente, se não foi o primeiro de fato, tá, que é, criou essa posição. Mas o que que isso tem a ver com o canote retrátil? Depois de um tempo, a UCI, galera, eles proibiram essa posição. Eu agora não sei os detalhes ali, mas enfim, ela foi realmente proibida. Eles não poderiam mais fazer isso. E isso dava uma vantagem muito boa. Principalmente Principalmente em descidas, logicamente, e essa posição deixava a bike super aerodinâmica. Porque ele sai do selinho, vai lá para frente da bike e tem ali uma velocidade muito maior. Como isso foi proibido, galera, ele precisava achar uma outra saída para fazer para ter essa mesma aerodinâmica, mas também de uma forma segura. Então, ali para ele, ele ganhou muito tempo, justamente porque ele conseguiu a posição aerodinâmica que eles tinham antes. Com aquela a super tank position, que agora não podia mais. Usando o canote retrátil. Agora galera, por que, que não é utilizado então por todos? Muita gente ainda reluta em função do canote retrátil por alguns motivos. O primeiro deles, um motivo bem básico, para quem precisa tirar peso da bike. O canote retrátil, além de ele não tirar peso, ele agrega peso. Dependendo do modelo que você escolher, ele vai aumentar de 200 gramas até mais, inclusive, tá? Então, se você é uma pessoa muito focada em tirar peso da sua bicicleta, saiba que você vai agregar um pouco mais de peso. Muita gente ainda não utiliza canote retrátil também por causa do preço, apesar de que antigamente era muito mais caro, hoje já está mais acessível, a gente tem diversas opções aí no mercado, esse aqui por exemplo galera custou em torno de R$ 1.400 mas tem muito canote aí que você pode encontrar até um pouco mais barato de R$ 700 até R$ 3.000 R$ 3.500 é a faixa que você encontra hoje de canote retrátil, depende da marca, do modelo, da dimensão do canote e da onde que você vai comprar também esse aqui como eu já disse eu adquiri na Cycles Bike Shop, parceira do canal Condições especiais para mim e também vai ter condições especiais para você que é a escrita aqui no canal. Só dizer ó, vim pelo minha bike lifestyle, o que, que tem de bom para mim? Ah, você vai ver lá que vai ter muita coisa boa para você também, tá? Agora resumindo na minha opinião, os benefícios que o canote retrátil me traz, eles superam, esses pontos negativos. Chega desse negócio de ter que ficar parando para ajustar cilindro, você não precisa fazer isso. você chega daquele negócio de você ter medo das descidas. Muito importante, você perde bastante medo da descida, você ganha confiança. Já era esse negócio, você encara as descidas com muito mais confiança. Descidas, trechos técnicos, como eu já expliquei aqui. E você não prejudica as suas articulações de às vezes não querer baixar ou não querer. É, subir novamente um selim. Muitos, muitos amigos meus, mesmo galera, que tem aqui uma bike Hard como a minha, no mesmo formato da minha, e já estão aderindo, estão toda aí dando o seu jeito de instalar o seu canote, porque viram que realmente vale a pena utilizar um canote. Se você, mesmo assim, acha que não é ainda o momento certo para você, se você não gosta da ideia, se o seu tipo de pedal para você dá muito certo, você não precisa do canote. Beleza, tá tranquilo. Analise e veja se tudo que eu te falei aqui encaixa no seu perfil. Se encaixar, beleza, que bom, fico muito feliz. E se não encaixar, também vou ficar muito feliz porque de alguma forma eu te ajudei esclarecendo o funcionamento desse sistema. Essa foi a minha missão no vídeo de hoje. Espero que eu tenha conseguido passar a mensagem com clareza para você. Então deixa sua dúvida aqui nos comentários, deixa também a sua opinião a respeito desse sistema, o que, que você acha? Gostaria muito mesmo de saber bom e esse foi o vídeo de hoje se você de fato gostou não esquece compartilha para mais pessoas mandem todos os seus grupos aí para que mais pessoas conheçam esse sistema deixa o seu like confere a sua inscrição aqui no canal dá só mais uma conferida aí se não for inscrito ainda se inscreva eu vou ficando por aqui até o próximo vídeo tchau tchau